Um artefato, uma bomba, foi explodida por policiais do Batalhão de Operações Especiais, o BOPE. Aí na imagem você vai vendo ali a atuação do policial com o traje especial, com o robô, deslocou o artefato e olha só, aí você vê imagens da explosão controlada. O BOPE que tem três funções bem definidas, né, Fred Silveira? É ali a questão do combate a sequestros, negociação em sequestro. Tem a questão do atirador de elite e tem o sniper, né, como os americanos falam, o atirador de elite, e tem também essa questão da detonação de bombas, da detonação controlada. Fred Silveira está lá neste momento com a equipe policial e vai trazer mais informações. Contigo, Fred. Exatamente, Branquinha. A gente continua ao vivo aqui de Aparecida de Goiânia, né, mostrando essa situação que movimentou essa região agora à tarde, depois que a polícia foi acionada por volta de 3h30, para poder vir até o local e identificar esse objeto que foi encontrado aqui por moradores. Tenente, ao meu lado para conversar sobre isso. Tenente, um trabalho realmente minucioso, um trabalho muito bem feito. A gente agora há pouco acompanhou o momento de detonação, uma detonação controlada, justamente para eliminar qualquer possibilidade de um acidente aqui, né? Boa noite. Boa noite a todos. Exatamente. O BOPE trabalha com um protocolo já, que é um protocolo utilizado a nível nacional, que é identificação, remoção e a neutralização do artefato, seja neutralização passiva ou a desativação com uma contracarga. Agora, tenente, a gente está mostrando aqui, Branquinho, até o Rodrigo vai mostrar aqui, olha, isso aqui é o que sobrou do material. Esse material que sobrou, ele vai ser levado agora para uma perícia, né, tenente? Exato. Esse material vai ser encaminhado para o Instituto de Criminalística para que os peritos possam nos dizer realmente do que se trata esse material. Agora, tenente, chama a atenção o local que esse artefato, esse possível artefato estava, que era um artefato que tinha toda a semelhança realmente de uma bomba ali. E chama a atenção principalmente o fato dos moradores acionarem a polícia tendo essa atitude correta, porque agora há pouco eu conversava com o senhor me explicando que uma senhora chegou inclusive a encontrar uma bomba, né, ali, uma granada, e eles tentaram mexer na granada, o que não é correto, né? Então, qualquer tipo de suspeita tem que acionar a polícia. Exatamente. O esquadrão de bombas do BOPE vem aproveitar aqui o canal para pedir, sempre que você localizar algum artefato suspeito, que você imagine que possa ser uma bomba, liga no 190, a viatura diária vai deslocar até o local, já tem os procedimentos para isso e posteriormente vai acionar o esquadrão de bombas que vai vir para tomar todas as medidas. Tenente, queria que o senhor pedisse pra gente aquela situação, só para quem está em casa entender. Uma senhora acabou encontrando uma granada, né? Isso, na semana passada nós tivemos um fato que a senhora encontrou um objeto metálico próximo à sua residência, pegou esse objeto, levou para casa, só depois ela foi acionar o 190. Viatura deslocou no local, acionou o esquadrão. Quando o esquadrão chegou lá, foi verificado que se tratava de uma granada de uso militar e ainda estava com carga explosiva dentro. Ainda estava com carga explosiva dentro. Aí foi feita toda a situação de neutralização do artefato. Agora, tenente, para a gente entender aqui um pouco melhor, a gente está ao vivo, uma situação como essa aqui, o BOPE ele trabalha em qualquer aspecto como de fato fosse uma bomba. Sendo ou não, o principal ponto de trabalho é como se fosse uma bomba, se comprovar depois que não é bacana. Exato. A gente, dentro dos nossos protocolos e até mesmo que é passado, que tem um procedimento operacional padrão das viaturas de área, é chegar no local, verificar o artefato, se localizado, tratar como bomba. Tratar como bomba. E na maioria das vezes a gente encontra que é artefato improvisado, né? Que é no caso desse aqui, é um artefato improvisado, que a gente não sabe como que foi feito, de que forma que estão aqueles fios, se é um circuito verdadeiro ou não. Quando é artefato industrializado, é mais tranquilo de se lidar, porque normalmente você tem ali uma dinâmica do fabricante. Os improvisados é mais complicado. Então fica novamente o alerta: encontrou qualquer objeto semelhante a um artefato explosivo, seja ele improvisado ou industrializado, isola o local, liga 190, viatura diária vai deslocar no local,
vai fazer as medidas preliminares e logo na sequência o esquadrão de bombas do BOP vai estar indo até o local para atender essa ocorrência. Tenente, a gente percebeu que a Polícia Civil já esteve aqui, né? O trabalho dos senhores já foi feito, mas agora começa o trabalho de investigação, porque quem deixou esse artefato aqui vai responder, vai ser identificado e possivelmente responder pelo crime. Até porque, Branquinho, nós estamos em uma área próxima ao supermercado, onde é uma área de bastante movimento, né, Tenente? Isso, essa área aqui da região de Aparecida, ela é densamente povoada e muito comércio. Então o fluxo de pessoas durante o dia aqui é muito grande, o fluxo de veículos é muito grande. Aí a Polícia Civil, através dos meios, ela vai, com certeza, vai localizar quem deixou esse artefato. Ou por brincadeira, ou para tentar fazer alguma situação. Aí vai ser verificado se foi um aspecto criminoso ou simplesmente a pessoa fazendo uma brincadeira de mau gosto. Olha, tá aí, eu quero parabenizar aqui, Branquinho, toda a equipe do BOP, né? Eu esqueci o nome do seu nome. Sargento Amurabi. Sargento Amurabi, parabéns, ficou muito tempo aí com a roupa, Branquinho. A gente sabe que não é uma roupa fácil de usar, mas aí com todo o talento possível aí, desativou esse artefato, esse possível artefato. Falar com o pessoal também do oitavo que teve com a gente aí. E aquela coisa, Branquinho, parabéns a toda a equipe. Graças a Deus, nenhum ferido. Mais uma situação em que o BOP sai na frente aí com toda a equipe da Polícia Militar e acaba neutralizando essa possível ameaça aqui na região. Branquinho. Muito obrigado, Fred Silveira. Agradeça às equipes policiais. E o BOP trabalha com a técnica apuradíssima.